Um, dois... Alô, Sofia. O que é que gostarias de ser? Youtuber. Sofia... Apresento-te o Windo. Como é que é, meus putos, com vocês? É... o Windo? Como é que é, meus putos? Vamos fazer um vídeo para pôr no YouTube? Eu gostava. Pega no telemóvel e vamos a isso. Como é que é, meus putos? Eu estou aqui hoje com a Sofia. O que é que tens a dizer para a câmara, Sofia? Bué da fixe. Bué da fixe. É bué da fixe fazer vídeos, né? Dupla imbatível. Bora escolher o nosso mail. Escolha a internet, a TV, o telefone e o telemóvel que quiser, sem fidelização, simples e flexível. Faça já a sua simulação em mel.pt. Eu sou aquilo que eu escolho e o meu mel sou eu que o faço. Mel, humaniza-te.